todos os sons de guitarra desse vídeo foram feitos com a GE300 ligada diretamente em linha com o Tone Capture do gigante JCM800 da Marshall. E se você quiser saber, esse bicho é muito pesado, se você quiser saber como ter acesso a não só esse timbre, como a muitos outros timbres, e a como tirar o melhor proveito deles com o seu instrumento, clica no link abaixo. Beleza? Valeu, até o próximo vídeo.